Shine bright up all night. We're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes. We're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing. Olá galera, vocês que acompanham nosso canal no YouTube, mais um vídeo para vocês, mais um vídeo para o nosso canal, direto aqui do sítio. Olha só galera, mostrar para vocês aqui, a gente está atrás aqui de alguns alatico maduro, né? É, para a gente fazer um suco, ou a gente comer ele naturalmente, né? Aqui quando a gente não acha, os pássaros vêm, né, São Francisco? Que acha primeiro do que nós. Mas olha só galera, achei esse pezinho aqui, ó, aqui no sítio tem bastante. Esse aqui é o avermelhado. Isso aí, né? Tem outra vingazinha assim, é muito importante, galera, ó, que o pé de araticum aqui, ele não cresce muito. A gente já achou o pé aqui de araticum pequeno, com mais de 10 araticum. Então, vocês, o senhor achou um maduro por ali, né? Tem um que tem aqui, galera, é um pé pequeno, não é grande, não. Olha só, tem um maduro aqui, ó. Muito, né? Esse aqui tá maduro, não tá? Esse aqui... Olha só, galera, aqui foi os passarinhos que derrubaram, olha, né, vocês? Olha, aqui que foram os pássaros. Caiu nem tá aqui, ó, dele aí, ó. Os bicos dele aqui, os bicozinhos, ó. Eles comendo. Bom, né? Olha só, né? Esse pé aqui, ó, mostrar pra vocês de longe, ó, ele não é grande. Mas eu mesmo, ele é, né? Pequeno, ele dá nem no ombro do senhor, dá pra vocês? Dá não. Não, nada, nada, aqui tá meio 1,20 m de altura, são pés aqui. Ó. Olha só esse pezinho aqui, ó, botou esse araticum aqui, ó, que chega a pesar quase 1 kg. E tem mais essas duas vingas aqui, ó. Exatamente. Que vai chegar a pesar bastante. Olha só, galera, isso aqui a gente chama do araticum graviola. Vocês podem ver, ó. Que ele é cheio, ó. Ele é cheio de coisinha que tem a graviola, ó, cheio de espinhozinho, ó. Isso aí, né? Vocês podem ver. Então, vocês, agora o senhor vai partir ela aí para mostrar para a galera aí a polpazinha para partir com a roçadeira. Rapaz, eu vou abrir na mão, né? Na mão, né? Na mão, aqui é no grosso mesmo, no grosso. Tá bem legalzinho. Eu sou a olha só, galera, aí, ó. Olha, eu sou a próxima noia, galera. Delícia, cara. Olha o cheiro, o cheiro. Olha o cheiro, o aroma. Rapaz. Se vocês me digam uma coisa. Que cheiro delicioso. Ó, olha, galera. Se você tiver com fome aí no mato, opa, quer cair, uma araticum dessa aqui enche a sua barriga. Cara, mas tá cheirando, viu? Cheiroso, viu? Tá cheirando. Tem então, vocês, agora a gente vai experimentar. Vamos, tá um pouco quente, mas a gente vai mostrar pro nosso seguidor aí. Exatamente. O sabor. Experimenta aí, vocês. Depois você tira pra mim. Vou meter aqui que é bom, galera. Ó. Parece um pouco com a jaca, com a graviola. Como é o sabor aí? Mas, rapaz, meu amigo, é doce. É doce, né? Doce, meu amigo, se só provando. Eu tira um pra mim, senhor. Tira pra você isso aqui, amigo. Pra você provar aqui também. Só uma parte aqui, olha aí, ó. Como aí, meu, delicioso, galera, é delicioso. Ó, galera, ó. Vocês podem ver, ó. Ele é aguento, né? É. Daqui você tira a polpa, faz o suco, que serve como acalmante. É anti-inflamatório. É antioxidante. Olha só. Não, é gostoso, viu? É gostoso, tá melhor. Vou até provar mais que é gostoso aí, ó. Cara, próximamente. Mais rendente a graviola, viu? Já? Galera. Realmente por natureza, né? É muito doce e é saboroso, cara. Galera, vocês não imaginam o suco. Esse aqui dá mais de 2 litros de suco. 2,5 de suco, viu? Cara, ó, esse é o aticum aqui, galera. Se você, o senhor trabalha com peso, o senhor vende verdura, coco. Isso aí. Me diga o peso aí na mão, o senhor sabe. Rapaz, aqui eu tô pesando aqui, do meu ponto de vista, que ele tá chegando quase 1 kg, viu? Quase 1 kg, né? Umas 900 gramas por aí, né? Exatamente, 800 gramas, 900 gramas. 800, né? Exatamente, é pesado. Olha só, galera, um pezinho desse tamanho, direto aqui do sítio, ao vivo pra vocês, coloca um araticum graviola. Galera, o avermelhado, ele grande, é totalmente diferente a cor. Aí, ó. Viu? Grande. Olha só, olha só, imagine só, você degustando esse aqui, ó. Eita, meu amigo. Dá água na boca. E o mais importante é que é medicinal. E é natural, é criado por Deus, né? Exatamente. Seu Francisco, agora vamos mostrar pra galera ali o pé que tá carregado desse araticum aí, vamos lá. Vamos lá, né, galera? Galera, olha só aqui, ó. Mostrar pra vocês aqui, ó. Ó. Que coisa linda. Seu Francisco, me diga uma coisa. Esse araticum aí que o senhor falou que pesa umas 800 gramas, talvez até 1 kg. Isso aí, né? Mas o senhor conhece, que o senhor trabalha vendendo seus produtos, né? E o senhor conhece o peso.
Vamos supor que dê 900 gramas, mas tem araticum aqui no sítio maior do que esse? Tem, tem terra que a gente pega aqui quase um quilo, né? Mais de um quilo. Que a gente já pesou um, até tá no nosso canal aí, nós fizemos um que deu mais de um quilo, não foi? Exatamente, deu um quilo e umas poucas gramazinhas, né? Foi, olha só galera, como é que tá esse pé aqui, ó. Mostrar pra vocês que não é brincadeira aqui, ó. Olha só. Esse aqui, seu Francisco, nós vamos levar e tirar a semente. Exatamente, isso aqui. É pra guardar caso algumas pessoas queiram adquirir a semente. Isso aí, né? Desse araticum, porque aqui no nosso canal não é brincadeira, não. Aqui nós mostra e mostra mesmo. Isso aí, né? Aqui nós mostra a realidade. Aqui não tem negócio. Pessoas já adquiriram nossas sementes e já ligaram pra nós dizendo que as sementes é de qualidade, germinaram, vai ver vocês. Exatamente. Né? Olha só, mostrar para vocês. Foi aprovado as sementes, nós não lembramos de seguir do nosso lado, esse cliente que pediu. Olha só, existe um araticum mais saboroso do que esse? Ah, tem. Ainda além de ser saboroso, é medicinal. E olha só, imagine você tendo aí no seu pomar, você que mora aí na região de São Paulo, no Rio Grande do Sul, você que mora aqui mesmo, na cidade de Fortaleza, você que mora em Minas Gerais. Imagine aí no seu pomar. Você com um pé de araticum, com mais de 20 araticum, desse tamanhozinho aqui, ó. Isso aí, gente, tá cheio, aqui tá cacheado, né? Entendeu? Tá aqui a fruta dele, aqui a prova já, galera. Dá fruta, não mais pra você, galera, aqui é a prova, né? E tem mais, a folha do araticum é medicinal, nós já falamos isso sobre isso, né? A folha é medicinal também, viu, é pra arrancar toda enxaqueca da cabeça, aqui, aqui o remédio natural, viu, galera? Nativo aqui da terra aqui, nós, viu, galera? Só, diferença do araticum avermelhado, ó. Esse é o avermelhado, ele vai crescendo e ficando mais vermelho essa capazinha. Então é espinhento, ó. Viu? Ó. Coisa linda aí, viu? Tem mais aí, tá, vocês? Tem por aí, né? Aqui, ó. O acesso aqui é muito fechado. Aqui, ó. Tem aqui, ó. Tudo isso aí, ó. Mais lá, né? Olha aí, galera. Olha como tá o pé de jatobá aqui, ó. Olha o tamanho de aqui, ó. Tá bem de comer já, viu? Olha aí. Olha como tá o pezinho de jatobá carregado, ó. Olha aí, rapaz, como é que tá? Tem como abaixar na anja. É um pouco alto, né? Tem que passar pro outro lado. Quando nós vem aqui fazer um vídeo do jatobá, né? Depois, né? Jatobá, né? E tá seco, já tá seco, viu? Tá. Olha só a coisa linda aí. Tá bem sequinho, né? Vou tirar pra levar pra fazer suco, né? Isso, fazer medicamento, né? Fazer medicamento. Olha, né? Tem baixinho ali, ó. Tem, vamos passar pra lá? Não, depois nós vem aqui pra nós fazer um vídeo depois, né? Não foi primeiro do araticum. Já foi oportunidade, né? É, então é isso, galera. Ó, fique com Deus aí. Acompanhe nossos vídeos aí. Vamos fazer um vídeo só. Botar todos esses vídeos num só. Isso aí. Pra você acompanhar aí direitinho. Passo a passo aí dos araticum aqui, viu? É isso aí. Acompanhe nosso canal aí que você vai ver novidade. Valeu, galera. Isso aí, meus amigos. Tamo junto aí, meus amigos. É, você é gostoso, né? Aqui é gostoso, saboroso. Um dia só no jeito, ó. Se eu gosto, hein? É, que é bom. Que é delicioso, que é potência, ó. Aqui é potência, viu, amigo? Olha só, ele tá quase no ponto. Daqui a 3 dias ele cai, a gente tem que pegar ele, faz o suco. E às vezes, galera, a gente deixa no chão também, porque tem uns pássaros, né, pra comer. Tem raposa também que come. Pássaro alimentado. Isso mesmo, é uma coisa da natureza. E a gente deixa. É por isso que o sítio aqui é cheio de. É cheio de caça, é cheio de pássaro. Graças a Deus. É, vamos caçar mais pra cá? Acho que pra cá tem mais. Ali tem mais ali, ó. Lá em cima, lá em cima, rapaz, lá em cima. Ali, ó. Ali tem um pezão bem grande ali, se vocês, mas tem, ó. Ixi, aquele pezão grande ali, ó. Ele parece que tem uns graúdos, viu? Deu pé de angelim, ó. A casca do angelim, a madeira. Serve para qualquer tipo de trabalho que você queira fazer. Tem aqui, não tá tendo não, é lá em cima. Tem em cima lá da galinha? Tem aquele pé ali. Tem um buraco de pé aqui. Tem buraco de caça, né? Tem não, esse aí não tem não. Tem aquele dali, ó. Mas é lá em cima, muito alto.
lá que ali para tem. Que fica no meio do caseiral, né? Aí na mata aqui mesmo tem umas coisas lá mais na frente, né? Vamos ver se eu consigo lá. Olha aí, professor. Vamos aí também, lá em cima? Lá em cima, os grandes, ó. Tá vendo? É. Olha o bicho tá crescendo, né? Pra cá agora, ver se não racha pra cá. Foi. Pra cá. Mata aqui é trancado, né? Na mata mesmo. Ainda tem muita jatobá aqui, viu? Jatobá também. Jatobá bem sequinho aqui, passando no ponto de tirar. Olha só, galera. Tem uma raratipão aqui, ó. Vocês podem ver. Olha esse aqui, esse aqui é o vermelhadinho. Olha esse aqui. Olha esse aqui que é o avermelhado, ó. Olha. Olha isso aí, viu? Eu digo pra vocês, ela tipo uma avermelhada, ele é diferente, ó. É, e lá e crescendo, vai ficando vermelho, ó. Vocês estão vendo, ó? Exatamente. Ficando ótimo, viu? Qualidade de araticum dessa aqui só aqui mesmo. Outro canto não tem não, viu? Mas tem um pouco de onde eu conheço aqui, só aqui nessa região, viu, galera? Só aqui que tem araticum aqui bacana, que delícia aí, ó. Eita, meu, que fruta deliciosa, saborosa. Essa é boa, viu? Que é saboroso, viu, aqui, menino? Só no jeito, aí mais ali, ó. Tá ali uma linha, quase de vez lá, José. Tá de vezinho, viu? Galera, olha só aí, ó. Pra quem duvida que não existe araticum avermelhado, olha só aí, ó. Olha a cor dele aí, ó. Quanto mais ele cresce, ele vai ficando avermelhado, ó. E ele é diferente de todos os araticum aí, ele é diferente. Por quê? Porque a carnezinha dele é bem doce, doce mesmo. É doce que a ripuna. E é bem amareluzinho. E é aguenta, viu? E olha só, e o mais importante desse araticum aqui, porque ele é mais gostoso que o marolo. E o mais incrível, galera, é que o pezinho que ele bota é desse tamanhozinho aqui, ó. Do jeito que tá aqui, ó, você arranca pelo tronco e você faz uma muda. E ele chega a crescer a mais de um metro, se não me engano, aí quase dois metros. Olha só aí, ó. Araticum avermelhado. Esse é diferenciado. Falo pra vocês com todas as letras. Assiste nosso canal completo aí que você vai ver todas as novidades aí do nosso canal, tá certo? Valeu, galera. E aí, seu Francisco? Já tem manga coité? Eita, menino. Ixi, como tá a carga de manga aí, ó. Olha como tá a carga de manga. Galera, olha essa galinha aqui, ó, de manga coité aí já. Bem baixinho, né? Solta a galinha aí, vai, vai. O peso, não aguenta o peso, aí chega dessa. Chega desce manga, meu bem. Galera, sítio abençoado por Deus. Oi. É um sítio abençoado, olha, ó. Olha a mangueira, tá cacheada, hein? Olha aí, olha esse galho aqui, ó. Como é que tá de manga aí, ó? Olha aí, você galho aqui, ó. Olha aí, ó. Como tá de manga? Manga, é coi... manga coité. Oi. Manga pão de ló. Essa oi é a melhor. Viu? Rapaz, e araticum madurinho. Yeah. Esse é potência também. E é potência, meu amigo. Que... depois nós vem aqui, né, vocês, fazer um vídeo da manga coité madura, né? Isso aí, né? Mas degustando, viu? É isso aí, é, galera. Manga coité. É aí, meu. Isso aí, meus amigos. Eu mostro pra vocês. Novidade aqui linda do chiquinho ali, ó. Eita, pesado. Lá dentro da garra, lá dentro, com peso, ó. As bichinhas ali, chega, chega.